sempre fui apaixonada pelo direito e pela carreira jurídica que possibilita compreender melhor comportamentos e pessoas. O direito é um curso que cria em nós o desejo de mudar a realidade e nos faz acreditar em um futuro melhor. Um curso que está sempre em busca da harmonia, do bem comum e, o mais importante hoje em dia, da redução das desigualdades sociais. Sou muito feliz em fazer parte de uma instituição comprometida em formar profissionais de excelência e que incentiva seus alunos a darem o melhor de si para alcançar o sucesso profissional. Eu tenho orgulho de ser FDSM.